Olhar aqui mesmo é. Olhar aqui mesmo. Tá bom, acho que vamos lá. Segura também para fora aqui. Sai daqui, senão não vai se ver. Vai ter que limpar a luz. Esse tipo do let's go, vamos ver o maior monte. O de Moçambique, mais antigo. Uau, ver esse aqui. Claro. Claro que sim. Chibuano. Bom dia, irmão, gente. Tá aí. Esse monte, mano. Da história do monte. Leva lá. Chega. Chega.